uma mãe. Eita, pessoal do Nordeste. Levar o Nordeste. Pessoal do Nordeste. Ô, Caio, eu tenho 37 anos. Uhum. Desde muito pequena, minha mãe começou a me levar na igreja, Assembleia de Deus. Casei com 19 anos com o meu primo, com, perdão, meu primo não, meu primeiro, eu li errado. Casei com 19 anos com meu primeiro namorado, auxiliar da igreja na época. Ah, ainda era um, um pastorzinho lá. Auxiliar lá. Divorciado. Ele? Ele dizia que a mulher era uma adúltera. Ah, mas tem que ser, né? Ah, esse, né, pai? Pra na Assembleia de Deus, o cara ser casado, deixar de ser e poder casar de novo, tem a adúltera. Só se a mulher tem que ser putanesca. Tem que ser completa. Das brabas. Eu sei como é. Que é pro povo dizer, coitado, esse aí não teve culpa. Casei com ele, cara. Uhum. Hoje ele é diácono da igreja. Ui. Ó, o pessoal vai. Vai. É um diácono ou é um diácono? Aí ele me traiu, sabe? Tem muito diácono que é um diácono. Isso. E aí? Aí me traiu. Traiu? Isso. Aí tem um filho fora do casamento, sabe? Não com a primeira mulher, mas dessa traição, será? Hã? Ele tem um filho fora do da casamento? Traição. Deve ser da traição. Da traição. Ah. Ele me traiu, tem um filho fora do casamento. Entendeu? E ele me maltratava, sabe, cara? Me humilhava. É um homem ele de Deus. Ele queria que o nosso filho... Ele faz a obra de Deus. É, faz esse a obra de Deus. Obra é de um Deus. Auxiliar do Senhor. Tá aí. A obra de é Deus. É a obra de aí Deus. Isso aqui é obra. É a obra. É uma obra, amigo. É uma obra. É obra. Aí ele me maltratava, me humilhava. Parece aquela obrinha dos ícones do WhatsApp. Não tem aquele cocôzinho com o olhinho? Tem o cocôzinho. Aquilo ali é aquela obra. É esse cocô do essa WhatsApp. Essa obra. É. Isso. É, como é que chama esses negocinhos? É um emoji. Emojo que é um enojo. É um enojo aí. Isso. É um enojo. Isso. Mas tá na igreja. Tá na igreja. Nossa. Fazendo da obra. Nossa. De Deus. Isso. Vivendo, uhum. O lugar tá escrito na porta Jesus. É. Olha isso, cara. É tudo muito lindo. Tá escrito Jesus lá. Na porta. Uhum. Aí você passa, a pessoa fala, paz de Cristo. Aleluia. Você fala, amém. Chega em casa, desce o cacete na mulher. É, paus de Cristo. Meu Deus. Ai, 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 ai. Vamos ai, lá, ai, continuar. Ai, ai. Aí o que acontecia? Ele me maltratava, sabe? Me humilhava. Queria que o nosso filho de 10 anos fosse para a igreja com ele, à força. Caio, ele trata muito mal o nosso filho e diz que nosso filho é um perdido. Putz, caraca, brother. Ai, cara. Ai, minha filha. Ai, nós Jesus. Estamos falando de um cara que faz a obra de Deus. É, auxiliar, diácono. Eu perguntei se era um diácono ou um diácono. Tá respondido. Ele é um diácono. Isso, cara. O filho de Deus, dele é o quê? Um atacado, endemoniado. O filho deles é. É o fala quê? Que o filho deles é um perdido. É um perdido. Porque não vai na igreja. E é o quê? Uma criança de que um adolescente. Ele tem 10 anos. 10 anos já é perdido porque não vai à igreja. É? Não vai ao IPTU, é um perdido. Pode estar perdido. Caiu da graça, é um desgraçado, é filho do demônio. Uma criança de 10 anos. Um menino de 10 anos. Quanto isso ele come os outros, capeta. Faz filho fora, tá desce o cacete outra, na mulher. Filho, coisa, e um garotinho de 10 anos é um perdido. Ele é o bom de Deus. Rapaz, eu queria que ele viesse me visitar aqui em casa. É. Esse teu maridinho diabo no safade. Pois então, Caio, meu filho é depressivo, canalha. Sabe? Hã? Claro. Ele é depressivo. Casado, filho do diabo. É, vai ser o quê, né? É. Ele tem problemas de saúde, meu filho. Tadinho. Há 2 meses, o cabra foi esse embora. Esse aí? O cabra, o pai. O pai? Ele foi embora. Graças a Deus. É, sabe o que ele alegou? É. Olha aí, olha essa carta. Quando dessa. Um bicho desse vai embora, é uma bênção. Diz que eu não sou crente, não. Aleluia, glória a Deus. Louvado seja o Senhor. Você cara, venceu. Com um cara desse, bicho, é melhor ir pro inferno. Não, não dá, não, não. O cara vai pro céu. Você tem direito de dizer, Senhor. Em nome da minha família. Eu te peço que tu me dimensiones na celestialidade onde eu não possa ver o diabo. Não, não dá pra mim, brother. Porque dividir céu com isso aqui, meu irmão. Rapaz, mas esse cara não divide céu com ninguém. Não, né? Não. Não. Esse aí não. Ai. E aí? Vamos lá, cara. Vamos.
Aí foi embora, disse que eu não sou crente, sabe? Não me quer. Ô, Caio, eu não amo ele. Amém. Se amasse, que depois que ele foi embora... Se amasse um bicho desse como homem e marido, era sinal de doença. Esse bicho aí a gente tem que amar como inimigo. Ora pelo inimigo, ora pelo que persegue, e fica aliviado quando o cara vai e diz: Senhor, salva-me deste mal. Tem misericórdia dele aonde ele esteja e livra-me de não precisar encontrar com ele. Livra-me de tais cruzamentos, que isso é verdadeira macumba, essa encruzilhada, né? Quando encontra um bicho desse, é despacho. Mas e aí? Não. Acontece que depois que ele foi embora, Caio, eu tenho ficado muito impaciente com o meu filho. E eu tô muito grossa com o meu filho, ele precisa muito de mim nesse momento. Não tem nada a ver. O pai não liga pra ele, eu sou cabeleireira, trabalho em casa. Mas graças a Deus, olha, quando o cara é assim, é melhor não ligar. É melhor dizer pro filho: filho, vamos nos considerar, eu sou divorciada e você é órfã. Só interessa que esse homem nos procure se ele se tornar gente primeiro, se ele virar homem. Eu não quero nem que ele se torne marido, mas não interessa nem a mim como ex-mulher, nem a você como filho, alguém que venha nesse espírito, ou que nos procure nesse espírito. Ela tem que deixar logo o filho dela na real, liberto de qualquer falsa expectativa. Tá. É melhor crescer como um órfão consciente do que ficar com essa frustração crescente em relação a uma fonte amarga e que jamais vai produzir nada potável. É uma fonte amarga. É um espinheiro, não vai dar uva nem figos. Pelos seus frutos conhecereis a natureza da árvore. E acabou. Qual foi o fruto de vida que esse cara deu? Ele só produz veneno mesmo. Então ensina logo o garoto, além de doente, não sofrer da doença de falsas expectativas. Se um dia esse homem se converter de verdade, para ele se converter, primeiro ele tem que se tornar um homem, gente. Tem que ter humanidade. Senão ele só é mais um religioso endiabrado fazendo mal às pessoas. A religião dessa natureza desumaniza o indivíduo. Portanto, endiabra a pessoa. O que não é humano é diabo, meu irmão. Vamos lá. Tá, mas aí a questão agora, final dela, é o relacionamento dela com o filho, tá? Tá. Depois que o cara foi embora. Que ela fala assim: Caio, tô muito grossa com meu filho, ele precisa muito de mim agora. O pai não liga, enfim, sou cabeleireira, trabalho em casa, me ajuda, eu não quero ser assim, eu sofri muito no meu casamento, mas já acabou, já passou. Mas, ô Caio, me ajuda para que eu possa viver em paz com meu filho. Bom. Hoje não frequento igreja, mas vejo a VMVTV todos os dias. Amo todos vocês aí, um beijo. Amém. Me ajuda, me dê um conselho em relação ao meu filho. Querida, é tomar consciência, você já tomou, de estar sendo grossa com o bichinho. Segundo lugar, estou sendo grossa com meu filho. Meu bichinho. Como é que a gente cuida disso? Não fazendo mais, não é? Não tem nada misterioso. Não tem nada misterioso. Eu me lembro que uma vez, eu nunca fui grosso com filho nenhum. Sim, Caio. Eu sou apaixonado e meloso. Muito meloso até. Sim. Mas trabalho para mim é trabalho. Aí, meus dois filhos mais velhos resolveram trabalhar comigo. Foram trabalhar comigo e eu tratava com toda a meiguice como pai dentro do ambiente meu e deles. Se eu na minha sala, ô, meu amorzinho, não sei o que, tal, tal, papá, papá. Sentou, pai, a questão é a seguinte, trabalho. Aí bota, pô. Eu tratava como se fosse um funcionário trabalhando comigo, cumprindo aquela função. Quantas vezes eu dei bronca no Davi? Não pode, você não está aqui para... Não é uma relação pai-filho, essa aqui é uma relação de trabalho. Dei alguns apertos. Logo, logo ele entendeu, nunca mais.
Agora, o amor, o carinho, a meiguice, entrou no carro, desceu, tá no elevador, meu amorzão, cadê meu beijo aqui, não sei o que e tal. Vai trabalhar? Trabalha, trabalho. É trabalho com quem você contrata, é trabalho com um filho que trabalha contigo, é trabalho com um neto que trabalha contigo, você tem que ensinar as pessoas a trabalharem. Com seriedade, não é porque são seus filhos que ganharam a concessão para qualquer idiotice. Faz parte. Agora, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Um dia a mãe deles virou para mim e me disse: você não acha que você está sendo excessivamente duro? E eu parei, eu pensei, no trabalho, em casa, no dia a dia não, era meiguice pura. Tá. Eu separo bem as coisas. Mas ela disse: você não acha que no trabalho você está sendo muito veemente? Sei que você trata do jeito que você trataria qualquer pessoa a quem você queira ensinar responsabilidade mesmo. Mas eles são muito mais novos do que os demais que trabalham com você. Eles só são meninos que tiveram vontade de virar profissionais cedo. Eu parei, pensei, refleti e falei: eu acho que realmente eu estou sendo muito exigente. E comecei a diminuir o nível da exigência, sem cair na perdularidade, sem cair na indulgência, na concessividade que destrói o caráter do cara, ou seja, sem fazer dele um playboyzinho, filhinho do papai. Eu não nasci para alimentar playboyzinho. Sim. Homem é homem, quando diz eu quero, quer, e quando chega uma hora que não precisa nem dizer quer. Chega aquela idade, você tem que dizer querendo ou não querendo, agora é contigo, vai. Tem que ir. Então, você constata, você muda. Você diminui. Então é isso. Ela viu que está sendo nervosa, agitada, excessiva. Pai, segura, né? Se contenha. Tudo que nos melhora é a constatação. Constatação seguida de submissão à verdade que a gente compreendeu ao constatado que a gente discerniu. Se eu constato que é demais, eu ponho de menos. Se eu constato que é de menos, eu ponho mais. É só isso a fazer. Não tem que se ajoelhar e orar um mês. É agora, nesse instante, decidir. Aí não vai para o outro polo. Porque tem gente que às vezes está do lado de cá e diz: eu estou exagerando do lado de cá. E para equilibrar a situação, vai para o polo oposto. Aí desequilibra tudo outra vez. O pessoal nunca aprende que o equilíbrio, quando a gente está num polo, o equilíbrio não é o outro. O equilíbrio é o meio, é exatamente aqui. É, no outro lado. Não equilibra, não é equilíbrio. Desequilibra, estraga em outra perspectiva. Tudo muito simples, tudo muito básico, como eu ilustro nessa bengala. É só isso que você tem que fazer, minha filha querida. Um beijo para você, para o seu filhinho. Vá com calma, ele precisa de apoio. Estímulo, encorajamento, apoio. Deus te abençoe. Vem IVTV, o canal é você.